Vocês iniciando mais um vídeo aqui no canal, para vocês, e hoje é o quarto jogo de banheiro. Mari já finalizei. Ele é o quarto jogo, tá certinho, tudo prontinho, só para mostrar para vocês. Aqui ficou lindo, gente. É o quarto jogo, e eu fiz o quinto já também. Só que o quinto eu vou mostrar no outro vídeo para vocês, tá? Como é um jogo de banheiro para cada vídeo. Então, não tem lógica eu mostrar os dois nesse vídeo, né? Então, eu vou mostrar o quinto jogo no próximo vídeo aí e vou gravar pra vocês, tá bom? Já venho agradecendo aqui, tá? Já somos mais de mil inscritos no canal, graças a Deus. Só tenho que agradecer aí cada um de vocês que tá entrando aqui, se inscrevendo no meu canal, tá bom? E acreditando aí no meu trabalho para que mais pessoas aí possam ver também. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, de vlog, dicas. Crochê, já vai se inscrevendo aí embaixo, tá? Se você não é inscrito ainda, já vai se inscrevendo aí, deixando o seu joinha no vídeo, deixando o seu like aí para fortalecer e se inscreva ativando o sininho, porque aí toda vez que eu postar um vídeo novo aqui você vai receber em primeira mão. Gente, eu estou adorando essa forma que eu estou trabalhando com os jogos de banheiro, né? Eu escolhi um jogo de banheiro para mim está fazendo o um desafio e já estou no quinto jogo, né? Esse é o quarto do vídeo, mas eu fiz o quinto jogo, já está aqui prontinho para mostrar para vocês. E sem palavras. Parece que era dessa forma que eu tinha que trabalhar para mim conseguir ver um resultado maior aí no meu trabalho. Não que das outras formas que eu estava trabalhando, Fosse uma forma errada, mas dessa forma a gente escolhendo um modelo e sempre focando nele, produzindo, colocando o um limite de quantidade de jogos, né? Que você quer fazer, começou fazendo, né? Cinco jogos, modelo Mari, e aí dessa forma eu tô vendo um resultado incrível. Vocês não têm noção como que é bom trabalhar assim. Talvez algumas de vocês já trabalhem dessa forma, né? Se vocês já trabalham assim, já deixa aqui nos comentários para mim saber se você trabalha dessa forma também porque eu estou adorando tá ótimo e aí agora é assim que eu acabar esse vídeo né vou gravar o jogo 5 né o quinto jogo para vocês e já vou iniciar o jogo de cozinha são cinco jogos de cozinha também à pronta entrega que eu vou estar fazendo aí no desafio para quem não sabe ainda do desafio eu vou deixar o link aqui do primeiro vídeo que é explicando por que, que eu entrei nesse desafio e mostrar para vocês aí, incentivar vocês também a trabalharem dessa forma, tá bom? A gente tem que trabalhar com metas, com desafios e propósito, porque aí a gente consegue ter um objetivo maior lá na frente, aonde você quer chegar. Então vou mostrar aqui para vocês o jogo de banheiro já finalizado, o quarto jogo do desafio. Vou virar a câmera aqui para vocês. Olha, gente, esse é o quarto jogo do desafio. Esse daqui é o tapetinho do chão. Olha as cores que eu utilizei. Que lindo que ficou esse tapete! E agora que eu tô vendo aqui esse tapete, tá parecendo aquele tapete de Natal, né? Pra gente estar tá usando aí no final do ano. Já é um modelo aqui de inspiração. para mim, está fazendo também mais pra frente vários jogos de banheiro e de cozinha com essa inspiração de cores. Gostei bastante e aí. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários para mim se vocês gostaram. Dessa inspiração de cores que eu coloquei aqui. Ele ficou lindo, gente, ó, tapete Mari. Olha só o bico que lindo. Fiz só uma modificaçãozinha aqui no final do bico, porque eu achei que esse tapete ficou bem grande, né? Então, se eu fosse seguir igual a videoaula, né? Igual a videoaula, ia ficar bem maior, porque eu utilizei tanto o fio 8 como o fio 6, né? Pra fazer, pra fazer esse modelinho. E também é utilizar sobras, né? Porque eu tinha algumas sobras de vermelho. E aí, você pode fazer com sobras aí também, que vai ficar super bonito também. Então, esse tapete, ele ficou medindo 75 de comprimento por 54 de largura, tá? É, pelo que eu percebi, os tapetes estão ficando sempre do mesmo tamanho, 75 por 54, mudando um centímetro para menos ou para mais, mas tá nessa faixa aí de medida, tá? Tá pesando para vocês também verem quanto que ficou pesando, para mim então a noção também porque eu não pesei ele ainda. E aí, ó, aqui está o segundo tapete. Olha, gente. Esse é o segundo tapete. Utilizei a mesma combinação de cor e ficou super bonito aí também, ó. Segundo tapetinho do jogo. Então, já estou aí com as duas peças, do jogo pronta. E essa daqui é a terceira que é a tampinha do vaso, ó. A tampinha do vaso já está com a redinha finalizada, todos os tapetes arrematados. E aí eu coloquei as pérolas aqui, ó, para dar um charme a mais na peça, né? Fica bem bonitinho. Eu estou fazendo todos os tapetes por produção, e aí quando eu chego nessa peça para fazer a parte vermelha, né, e depois colocar a cinza, então o que que eu faço? Eu já finalizo ele de uma vez. E já faço também aqui a parte da redinha, porque aí depois não preciso finalizar os outros tapetes para depois deixar por última a redinha, né? Porque eu sempre deixava por último essa parte aqui da redinha. E aí eu percebi que eu fazendo a redinha e já colocando as pérolas e fazendo o arremate nessa peça aqui, parece que as outras peças saem bem mais rápido, né? Porque parece que a gente acha que o que prende é essa redinha de final aqui, os arremates. Mas não, se você for fazendo por produção. Chegou na tampa do vaso, vai trabalhar ela. O que que você faz? Já faz ela inteira, já faz a parte de trás e faz os arremates. Pronto. Aí só fica os outros dois tapetes aqui para você confeccionar. Tá vendo? A tampa do vaso. Olha só que bonita. E eu estou apaixonado nesse jogo, gente. Maravilhoso. Eu amei essa combinação de cores, né? E ele já está na pronta entrega. Não postei ainda, né? Não tirei as fotos. Mas eu já vou, já vou tirar as fotos para colocar no Instagram. Que eu posto tudo lá em primeira mão no Instagram, tá bom? Então, se você ainda não me segue no Instagram, vou deixar aqui passando no vídeo e falar para vocês. É Ana.lima2323, tá bom? Arroba Ana.lima2323. Que aí você vai me acompanhando lá. E todos os trabalhos que eu for fazendo, você vai acompanhando lá, né? E vendo todos os tapetes que eu estou produzindo, tá bom? Então, eu vou pesar as três peças aqui para a gente ver quantos que gastou de barbante. Ó, já zerei minha balança aqui, gente, ó, tá certinha, tá? E aí, eu vou colocar aqui o primeiro tapetinho do chão, pra gente ter uma noção aí quantos que ficou pesando esse tapete, utilizando as sobras, ou até mesmo a, uma numeração de fio que você tiver, aí, seis ou oito, né? Olha só, ele ficou pesando. Ele ficou pesando 336 gramas. Só um tapete. O segundo tapete, 675 gramas. E as três peças juntas ficam 923 gramas. Tá vendo, gente? Olha, muito bom, econômico. É um tapete rápido de fazer e vou estar vendendo ele a 100 reais. Esse joguinho de três peças, 100 reais não pesa nem um quilo, gente muito bom mesmo, né? E aí vocês viram que econômico que é esse jogo para fazer jogo de banheiro Mari. Então, se você gostou já desse vídeo, já vai deixando um like e compartilhando esse vídeo aí, assim que eu finalizar ele aqui, para que mais pessoas possam ver aí. Então, ó, já está prontinho aqui, gente, ó, as três peças do jogo prontinho e agora é só colocar aí para pronta entrega. Agora eu vou vir com o próximo vídeo aí, que é o quinto jogo de banheiro. Não percam o próximo vídeo que está lindo. Eu vou estar gravando tudo aqui para vocês, tá bom? Então, muito obrigado por ter me assistido até aqui. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Então, tchau, tchau!